dispatched to all SWAT units. We've got a person with a firearm, and Biden was killed. Chances, I don't care, I'm fine, I'm dancing brighter. Yeah, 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 homeboy, I'm telling you bye, I'm telling you bye. Fala aí, galerinha, belezinha? Mais um vídeo aqui do GT5 Polícia. Bom, vamos lá para mais um dia de patrulha. Polícia de Los Santos aí, hoje estamos de Ford Ranger. Só que estamos com a Ranger especial aí, né, cara? Ranger Raptor. Top, hein, pessoal? Muito bonita, cara. Essa frente dela aí, hein, velho. Essa frente agressiva aí, muito top. Bom, pessoal, já vai sentando o dedo no like aí, tá? Compartilha o vídeo. Confira a playlist. E vambora. We've got a 415 in Pacific Bluff. Units tá. Respond code 2. Não faço ideia do que seja essa ocorrência, mas vamos lá, velho. Bora, filho. Sai, sai. Bom. Porra, mano. É lá por cima, velho. Eu tenho que subir aqui. Dá pra subir por aqui, cara? Dá mais fácil, né, velho? Aí, beleza. Evento de atalho aí. Melhor, cara. Aproveitar que estamos de caminhonete, beleza, vamos. Bom, pessoal, eu tive que atualizar meu game aí, tive que reinstalar e tudo mais, então eu tô com novos chamados também, né, velho. Tipo essa ocorrência de agora, eu não faço ideia, cara. Vamos deslocar pra lá e vamos conferir, vamos código 2 mesmo. Porra, mano, tá de brincadeira, cara. Com cautela, né? Essa Ranger tá bonita, cara. É o Raptor. Olha o cidadão ali, beleza. Peraí, aqui em cima da calçada mesmo, cara. Protetor. Deixa eu ver se eu tô com o Taze, velho. Vamos ver qual é essa. Qual é a ocorrência? E aí, cidadão, bom dia. Qual o problema aqui? Esse idiota estacionado na frente da minha calçada. Você poderia rebocá-lo pra mim? Beleza, cidadão. Você sabe quanto tempo esse veículo tá parado aí? Não é dia. Eu só quero ir trabalhar. Beleza, cidadão. Bonita carta do cidadão aí, né, velho? O dogzinho ali. Bom, estacionaram o veículo bem na saída da garagem dele, cara. Tem estacionamento do outro lado, né, cara? Bom, fazer o seguinte. Antes de a gente acionar o guincho, né? Vamos procurar aqui. Vamos procurar informações sobre o veículo, né, velho? Target vehicle license plate 46 Edward Edward King 572. Target is 104. Não, beleza. Fazer uma busca aqui só. E nada ilegal mesmo, só medidas administrativas mesmo, aí solicitar o guincho. E aí, my dude, beleza, mano? Ocorrência administrativa mesmo aí, pessoal. Cidadão quer trabalhar, né, velho? O maluco está sendo mal afogadão aqui, cara. Acho que foi pra pegar a sombra, velho. Do mesmo jeito que eu estacionei ali na calçada, né, velho? A diferença é que
Nós estamos parados pela lei, né, mano? Eu tô de serviço aí. Guarda a chegada do guincho aqui. Chegou, beleza. Vambora. O maluco vai a pé, né? Mas enfim, né? Vamos pra cá. Bom, pessoal, vamos lá. Acabamos de receber outra ocorrência aqui. Verdade, essa ocorrência é nova, cara. Procure na área. Tá, vamos lá. É lá na praia aí. Parece que é alguém com estreia, não sei, velho. Vamos no código 2 mesmo aí. Como eu disse, né? É um dos chamados novos aí. Sempre a gente tá atualizando, né, cara? Botando novos chamados pra ficar mais dinâmico aí. E a gente vai jogando e aprendendo, né, velho? É, mano, a viatura é boa pra isso, cara, caminhonete. Pra perseguição ela é lenta, né, cara? Mas também ela serve pra vários tipos de terreno, né, cara? Bom. Approach. Tá, vamos ver. Acho que é essa mina aqui, cara. Vamos ver o que é que tá rolando. Ei, senhorita, recebemos denúncia de vários solicitantes. Distress, não sou my friends and I. Competição de quem? Mentira, mano, é sério isso, velho? Ela, bom, pelo que eu entendi, ela e os amigos aí estão em uma competição aqui. Bom, o ciclista podia passa ali, né, cara? Mas enfim. Ela tava gritando aqui em uma competição, por isso que chamaram a polícia, né, cara? Nossa, a menina é, né, cara? Bom, senhorita, por favor aí, pare de gritar, né? Senão se a gente voltar aqui de novo, a gente vai ter que conduzir a senhora pra delegacia, tá? Perturbação de sossego. We are code 4. Proceed with patrol. Tá, vambora, cara. A gente deslocou tanto pra nada, né, ver. É bom que a gente já conhece o tipo das ocorrências, né? Eita, mano. Quase, hein, mina. Bom, era uma típica ocorrência de perturbação de sossego, né? We have a police transport requesting escort and escolta, Galileo Park Observatory. Não, vou não, mano. Muito longe, cara. Tentar não fazer escolta hoje, né? A patrulha é por aqui. Dá uma patrulhada aqui no calçadão, né? A mina gritando, né, velho? O pessoal ficou assustado, pensando que ela tinha sido assustada. Assustada não, assaltada, né? Solicitaram o 90, né? No final a mina era louca mesmo. Hold up. Target is in Grande Sonora Desert. Putz, mano, isso é no interior, velho.
É longe, velho. Dá pra jeito não, mano. Fogando suas ocorrências aqui, Los Santos mesmo, cara. Pessoal passeando de bicicleta. Tem que por enquanto. Opa, é sério, mano. Ele só porque dizer, por enquanto tá tranquilo, né, velho? Ops. Gosta aí, cara. Só porque eu ia dizer que por enquanto tá tranquilo, o maluco queima o pneu na nossa frente, né, velho? Não, aqui tá bom, velho. Bom, consultar logo a placa do veículo. Jonathan Huckley. Approach with caution. Beleza, cara. Nossa, cara. Me fodeu. Maluco, não tive nem tempo de reação, cara. Você vê, quando tentei a reação ali, já não teve jeito, né, mano? Eu tava todo do... O maluco tava no cover dentro do veículo, né? Eu não tava brigado. Uma simples abordagem de trânsito, né? O indivíduo só tava com... Quando eu puxei a placa ali, só tava com licenciamento e sem carteira, né? Apenas infrações administrativas, né? Não tinha razão do... Do porquê revistar o indivíduo, né? E por essa eu não esperava, né, velho? Mas vai ter que estar preparado pra tudo, mano. E pior que eu desci, cara. Eu desci com a arma em punho, mas... Não deu nem tempo, né, cara? Ó o outro. Esse é o vídeo rapaz mais preparado, cara. Encosta aí, filho. Já deixar minha arma em pronto emprego aqui, cara. Puxa logo a placa aqui. Sabe GT. Leo Brown. Beleza. Vai tomar só uma multinha por enquanto. Cara, e pior que a mina do rádio me alertou, né? Abordagem aí com cuidado, mas ó. Eu só tive tempo disso, pessoal. Descer já foi baleado já, né, cara? Bom, vamos lá. Vou deixar a arma pronta emprego aqui. É, camarada, beleza? Ah, odor de álcool, motorista nervoso e suando. Desce aí, cara, vai. Desce aí, cara. Opa! Ah, tá. Pensei que ele ia fugir, mano. Pera aí, velho, pra gente não ser atropelado aqui, vamos com calma, velho. Beleza. O pessoal passar devagar aqui pra gente não ser atropelado. We have a speeding incident in Mirror Park. Stop! Police! Vira pra cá, cara. Tá. Fala, mano. Beleza, velho. Ele tá com todos os sintomas que tá embriagado, né? Vamos fazer o teste do bafômetro aqui. Só pra confirmar mesmo, né? Se tiver, a gente já mete o grampo, cara. Appreciate it. 0.3. Nossa, tá. Caiu em flagrante mesmo, cara. Vira de costa aí, senhor, vai. Tá preso, velho. O cara tá com nível alto até 0.13, velho. Permitir 08. Puxa a viatura mais pra frente aqui, beleza, velho. Tá, vou solicitar logo uma viatura aqui pra levar, velho. Aproveitar fazer uma busca no veículo enquanto isso, né? Como é que a gente encontra coisas irregulares aí, já aumenta a pena, né, velho? É nada ilegal. Solicitar logo o guincho.
tow truck. Assistance required in Burton. Beleza. Guardar agora só a chegada do guincho aí, né, velho? Indivíduo alcoolizado aí. Ainda bem que esse não tava armado. Olha, cara. Foi um veículo dessa cor, não foi, velho? Foi um veículo dessa cor mesmo, cara, que a gente tinha abordado aí. Deixa ele passar, velho. Deixa eu consultar a placa, velho. Foi um sabre GT dessa cor. 62 George William Victor 574. Target is 104. Não foi esse não. Officers report a suspect on the run in West Pinewood. Bora, mano, sai, sai. Bom, pessoal, acabei de receber a ocorrência aí. Tem um fugitivo à solta aí. Parece que o indivíduo escapou do veículo de transporte aí. Nossa, velho, olha o cara aqui, velho. Encosta aí, filha, vai, vai. Já era, mano, cadê ele? Putz. Pô, o cidadão de verdade ajuda, fica filmando, né, velho? E o guardinha mó burro, velho. Sai, mano. Ai, fugiu da van de transporte mesmo, cara. Calma aí, filhão. Vai fugir não, mano. Encosta aí, vai. Trouxa. Puxão, cara. Vai, vai. Perdeu, perdeu, perdeu. Deita, deita. Puxão, cara. Vai, vai. Deita, deita. Perdeu, perdeu. Já era, velho. Bom, eu acho que eu vou conduzir ele, cara. Por via das dúvidas, né? Vamos levar, velho. Vem, mano. Esse veículo de transporte aí tá... Se ele joga escapou uma vez, né? Deve estar com uma falha no veículo, né? Entra aí, cara. Vou fazer essa excepcionalidade de hoje aí. Vou conduzir esse. Daqui ele não foge, isso eu tenho certeza, mano. Ah, 500 metros, beleza, velho. Tem um DP logo aqui. Bom, pessoal, tá curtindo aí do Sky? Deixa aquele like aí, tá? Confira também nossa playlist aí. Tem vários episódios com vários tipos de viaturas diferentes aí. Pra todos os gostos, mano. Não vou levar ele não, pra perder muito tempo não, né, véi? Vou ficar na nossa patrulha mesmo. Beleza. Aquela outra picape é top também, véi. Óbvio que vai ter vídeo com ela. All units, suspect last seen in the GWC Engulfing Society. Sério que teu não. A casa do Mike aí, velho. Vou fazer uma ronda por aqui, né? Vai que ele aparece por aí. Ou a família, né, velho? A casa dele é essa aqui, ó. Citizens report a 148 in Rockford Hills. Puta, mano, racha, velho.
Não, não vou atender só ocorrência não, cara. Perseguição pra gente hoje tá complicado, velho. Perseguição de picape é tenso, velho. Seguindo nosso patrulhamento aí. Vamos lá pro centrão, velho. Ver se tá mais movimentado por lá. We've got a police transport requesting escort in Galileo Park Observatory. Não, cara, escolta não. Dispatch to all SWAT units. We've got a person with a firearm and Vinewood Hills. Deixa eu dar uma lida aqui antes de. FBI, relato de uma máfia, vem usando o cassino como ponto de tráfico de drogas. Ei, maluco, bora, velho. Vai rolar ação agora, mano. Partiu, velho. Lá no cassino, velho. Vai ser uma operação conjunta aí com os federais, né, velho? Puta, pior que eu tô sem colete, velho. Sai, filho. Vai rolar uma troca de tiro agora, hein, velho. Pera aí, velho. É aqui no estacionamento? Cara, eu acho que é aqui, velho. O GPS tá mandando ir pra rodovia ali, velho. Ah, é aqui mesmo, velho. SWAT já tá pronto aqui. Fala com os federais aí. E aí, parceiro, beleza? Beleza. No passado, nós não tínhamos evidências suficientes para condenar. Blá, blá, blá. Nós temos a inteligência que eles estão transportando armas e drogas usando o cassino como base de operações. Por hoje... nós vamos fazer uma bateria no cassino. Tem algum jeito de, diferente de fazer com isso. Nós podemos chamar o Nuzi. Eita, mano, eu tenho que escolher, cara. Tá, a gente pode deixar com a SWAT ou com a gente, velho. Deixa com nós, mano. Pô, mano, eu não tô conseguindo enxergar ali, velho. Ah, agora sim. Tá, cara, vamos lidar com isso, né? Pode deixar com a gente mesmo, cara. E agora, vai me dizer onde é, velho? Ah, é lá no cassino, beleza. Ah, mano, vamos fechar com tiroteio, cara. Qualquer coisa, se precisar de apoio, a gente solicita, né, velho? Ah, ele marca no mapa, beleza. Essa ocorrência é nova, né, pessoal? Então, a gente vai jogando pela primeira vez aí e vai aprendendo, né? Valeu, cara. Deixa com a gente, velho. Bora. Opa,
é pra lá, mano. Volta, volta. Pô, mano, o cara tá cego, velho. O maluco parece que tava cego, velho. Deu um fechado a monstro na gente, velho. Vambora, se tiver perto aí, a gente desliga a sirene, cara. Tenta chegar aí com brevidade. Isso não tá acontecendo. Eu acho que a gente dá conta, cara. Se o negócio estiver feio aí, a gente pede apoio. Tá, vamos sem sirene que já estamos perto, cara. É uma operação difícil, né, velho? Os caras estão com um grande carregamento aí de droga e arma, né? Bora, filho. Como eu conheci a nova, eu quis pegar a gente mesmo, né? Eu não sei se eu mandar essa sua notícia e devia ter acompanhado a ocorrência, né? Fazer o seguinte, deixa eu parar aqui pra pegar um colete, velho. Aproveitar que é caminho. Beleza, pessoal, vambora, mano. Agora estamos pronto pro confronto, hein? Sem colete ia dar ruim, cara. Eita, mano, aí agora, hein? Nossa, velho, tem muitos, hein? Ups. Dá uma olhada aqui. Olha lá, o caminho com drogas e armas ali. Nossa. Abriga, velho, abriga. We have a 211. Was I real? Was I real? With the boy, you won't give me too much chances. I don't care if I'm dancing brighter.
Chances, I don't care.